sediada na Rua Acre, número 734, no bairro Ipiranga, em Ribeirão Preto, São Paulo, a Sertran, Sertãozinho Transporte Coletivo, nasceu vocacionada para o transporte de pessoas. Desde quando foi fundada, a companhia acumula experiência e conhecimento no transporte de passageiros. São 24 anos dedicados ao transporte de milhões de pessoas, o que a transformou em uma especialista em transportar vidas. Em 1996, quando a empresa foi fundada, possuía uma pequena garagem na Rua Coronel Francisco Schmidt, em Sertãozinho, São Paulo, onde operava apenas 12 veículos, com poucos colaboradores e um sonho a ser concretizado. Em pouco mais de duas décadas, com muito empenho de todos os seus colaboradores diretos e controladores, a empresa multiplicou a sua frota mais de 50 vezes e ampliou a sua capacidade operacional para atender diversos setores produtivos da sociedade. Atualmente são mais de 700 veículos, incluindo ônibus rodoviários, ônibus agrícolas, micro-ônibus e vans, todos dedicados ao transporte de pessoas. Possui também mais de 1.600 colaboradores diretos alocados em diversos estados do país. Em seu início, o foco da companhia era o transporte coletivo urbano em Sertãozinho, onde começou a Sertãozinho Transporte, Sertran. Anos depois, a empresa ampliou seus domínios e passou a atuar em Ribeirão Preto, Araguari e Santa Bárbara do Oeste. Nesses anos todos, os valores e princípios da companhia sempre foram voltados para o transporte de passageiros. Entre 2012 e 2014, a Sertran começou a prospectar o setor privado e a atuar no fretamento de ônibus para empresas do setor sucroenergético. O sucesso da operação fez com que, entre 2014 e 2019, a direção da companhia optasse por ampliar a atuação nesse segmento e reduzir a participação no transporte público. Essa mudança estratégica e visão de mercado levou a Sertran a ser uma das maiores empresas de fretamento do país a atuar no setor sucroenergético. Atualmente são transportados 13 mil colaboradores por dia dos maiores grupos empresariais do segmento instalados em 4 estados brasileiros: São Paulo, Mato Grosso do Sul, Goiás e Tocantins. A troca de experiência com o setor sucroenergético, dominado por multinacionais com critérios rigorosos para a contratação de fornecedores, produziu efeitos positivos. Para entrar, manter e crescer dentro de um sistema altamente competitivo, a empresa investiu em qualidade, segurança e treinamento de seus colaboradores. A companhia passou a adotar as melhores práticas de gestão corporativa em seu RH, financiamento, compras e criou normas internas de controle utilizando ferramentas de compliance. Nos últimos 2 anos, a Sertran triplicou de tamanho e se transformou em referência de serviços prestados com qualidade e segurança. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes do Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.